soy Pibby. Yo soy Bambam. Hijo de Daniel, novo amigo. Vamos, Pibby. Vamos, Bambam. Ok. Oi, Biddy. Oi, Pibby. Eu vou ir para... Uh-oh. Isso sou como ter que o gato. Ela tem de pegar meu mochila. Você sabia ter que? Onde? Apite com a gente. Take, não pegue. Take, não pegue. Take, não pegue. Puxa vida. Legal. O fim de episódio guardou.